Olá, meus amigos, minhas amigas. É um prazer estar mais uma vez com vocês, podendo estudar o Evangelho de Jesus, para o qual nós já pedimos as bênçãos e a proteção. Hoje nós vamos falar sobre uma lição que está lá no livro A Boa Nova, de Francisco Cândido Xavier e Humberto de Campos. E essa lição, ela tem por título Bom Ânimo, e é o que todos nós precisamos ter em qualquer momento da nossa vida. Nos momentos alegres, nós estamos animados. Naqueles momentos tristes, nós precisamos buscar essas lembranças boas, esses momentos em que nós tivemos que ter algum tipo de superação e trazer, né? Se eu conseguir, conseguirei mais uma vez. Então, nós temos que ter, sim, esse bom ânimo. Então, nesse livro A Boa Nova, nessa lição Bom Ânimo, começa nos dizendo que dentre todos aqueles apóstolos que acompanhavam Jesus, desde os primeiros tempos da sua pregação, logo que Jesus começou a fazer as suas pregações lá junto ao lago de Tiberíades, um dos mais dedicados desses discípulos, desses apóstolos, era Bartolomeu. E é sobre Bartolomeu que nós falaremos hoje. A lição de hoje desse livro A Boa Nova, ela é toda dedicada, né, a Bartolomeu. Então, todas as possibilidades, todo o tempo disponível dessa pessoa, desse discípulo Bartolomeu, eles eram empregados em acompanhar Jesus na sua tarefa divina. Qualquer possibilidade que ele tinha fora daquele horário das suas obrigações para obter o seu sustento, ele acompanhava Jesus sedento mesmo das suas informações, dos seus conselhos e dos seus exemplos, não é? Mas Bartolomeu era uma pessoa triste. Mesmo tendo esse contato próximo a Jesus, mesmo ouvindo essas lições maravilhosas de Jesus, Bartolomeu era uma pessoa triste. E inúmeras vezes Jesus surpreendeu Bartolomeu em profundas, em dolorosas meditações. E foi talvez por isso, viu uma vez, percebeu uma segunda vez, né? Então foi por isso que talvez numa noite, enquanto Simão Pedro e a sua família, geralmente eles se reuniam na casa de Simão Pedro, né? Então, uma noite, enquanto Simão Pedro e a sua família começaram a fazer as tarefas mais domésticas, os afazeres ali da casa, Jesus aproveitou esses instantes para falar mais demoradamente, direto lá ao coração de Bartolomeu, né? Ele teve essa oportunidade de ficar um pouco distante dos outros discípulos e ele se dirigiu para Bartolomeu para entender o que realmente estava acontecendo, por que que ele estava ou era uma pessoa triste, não é? Então, após ser interrogado muito fraternalmente, de uma forma muito afetuosa por Jesus, Bartolomeu deixou que o seu coração se abrisse. Imagina Jesus chegando e perguntando com toda aquela educação, com toda aquela serenidade para Bartolomeu, né? Por que que ele se comportava, por que ele se sentia daquela maneira? É lógico que ele se sentiu assim super à vontade para abrir o seu coração para Jesus, né? E Bartolomeu então começou exclamando, primeiro, meio timidamente, né? Que ele não sabia exatamente o porquê das suas tristezas, ele não encontrava o porquê, o motivo das suas amarguras, das suas angústias, não é? Mas ele salientava que dizia o Evangelho de Jesus, enchia o coração dele de esperança, assim. Ele tinha fé, ele tinha confiança nesse reino de luz que Jesus falava, né? Mas ele achava que era uma coisa muito longe, muito distante, que ia exigir muito sacrifício para que ele conquistasse esse reino. Ele entendia, assim, o que Jesus falava, mas ele achava meio fora de propósito para ele, não é? Que ele não ia conseguir isso nunca, praticamente. E Bartolomeu continuava dizendo, então, que quando Jesus esclarecia a todos eles que o seu reino não é deste mundo, ele experimentava, assim, uma coragem, aquele ânimo, né, para atravessar essas misérias da terra, esses caminhos difíceis que nós temos aqui, né? E ele falava aqui na terra, nesse momento que nós vivemos, o selo, a marca do mal parece que obscurece todas as coisas puras, as coisas mais saudáveis são deixadas de lado e as coisas mais
as misérias vêm à tona. Então, esse mundo, né, precisava ter muita coragem, e isso angustiava muito o Bartolomeu, embora ele confiasse na mensagem de Jesus, que esse reino chegaria, não é? Esse reino se instalaria no coração de cada um. Então, por toda parte, Bartolomeu argumentava, né, eu vejo, é a vitória do mal sobre o bem, é a vitória do crime, é sempre um jogo de ambição, é a colheita dos desenganos, né? E a voz de Bartolomeu se tornara abafada pelas lágrimas. Ele estava tão confiante em abrir o seu coração para Jesus que ele chegou até as lágrimas. Ele estava sendo muito natural, muito sincero, né? Mas Jesus, todavia, fitando brandamente o Bartolomeu, era um irmão, não é? Um irmão que ainda não tinha conquistado patamares melhores de entendimento, né? Então, Jesus, fitando brandamente o Bartolomeu, ele falou com bastante serenidade. Olha, Bartolomeu, a nossa doutrina é a doutrina do Evangelho ou da Boa Nova. E você já ouviu uma boa notícia não produzir alegria? A minha doutrina, a nossa doutrina, o que eu trago para vocês, esse evangelho, essa boa nova, não é? E você já viu uma novidade não produzir alegria? Nós ficamos satisfeitos, nós queremos conhecer mais, nós ficamos entusiasmados com aquela boa notícia, com aquela boa nova, não é? E Jesus faz esse questionamento. Uma boa nova, uma boa notícia só pode trazer alegria, Bartolomeu. Mas Jesus ainda continuava insistindo para que Bartolomeu entendesse melhor tudo aquilo, né? Você faz bem, sim, conservando a tua esperança em face dos novos ensinamentos. Mas eu não quero acender senão o bom ânimo no espírito dos meus discípulos. Eu quero estimulá-los, não é? Isso, esse novo reino, essa boa nova, ela realmente existe. Eu vim trazer tudo isso de bom para vocês. Eu estou estimulando, eu estou acendendo esse bom ânimo em todos vocês, para que vocês também transmitam para os outros, para aqueles que estão próximos ou que são mais distantes, né? Se já tive, Jesus continua falando, se já tive ocasião de ensinar que o meu reino ainda não é desse mundo, isso não quer dizer que eu desdenhe o trabalho de estendê-lo um dia, lá no futuro, né, aos corações de todos os que estagiam na terra. Então Jesus explicava para Bartolomeu de uma maneira bem assim lógica, né? Então eu ensino, Bartolomeu, que meu reino ainda não é desse mundo, mas isso não quer dizer que eu faça pouco, que eu desdenhe, né, de estendê-lo algum dia, lá no futuro, aos corações de todos que estagiam na terra. Então ninguém está desamparado, todos nós temos condição de chegar até esse reino, de descobrirmos e de vivenciarmos mesmo esse reino de Deus, né? Que ele está dentro de nós, ele já está ali como um germe latente, né? Por acaso, pensas que eu teria vindo a este mundo sem essa certeza confortadora? Olha a mensagem de Jesus, eu vim até aqui, nem precisava estar aqui. Jesus já tinha conquistas muito, muito grandes, ele não precisaria estar aqui. Então ele questiona Bartolomeu, né? Por acaso você pensa que eu teria vindo a este mundo de provas e de expiações sem ter essa certeza confortadora, trazendo uma notícia hipotética? Não, Bartolomeu, esse reino se instalará sim aqui na terra. Vamos ter o bom ânimo para procurar, quanto mais rápido, trazê-lo para próximo, para perto de nós, né? O evangelho terá de florescer primeiramente na alma das criaturas, antes de frutificar no espírito dos povos. E é lógico, né? Nós falamos que a Terra está passando, mudando de condição, se tornando um mundo de regeneração, mas nós ficamos de braços cruzados esperando que do dia para a noite, né? Ou da noite para o dia, esse mundo fique melhor. Não, nós temos que fazer a nossa parte. Olha o que Jesus disse para Bartolomeu, né? O evangelho terá que florescer primeiramente na alma das criaturas, em cada um de nós, né? Antes de frutificar para o espírito dos povos.
Então, ele nascendo, se consolidando em cada um do ser humano, não é? Essa coletividade vai fazer com que a Terra evolua, melhore, né? Mude de condição para um mundo bem melhor, não é? Então, mas venho do meu Pai, Jesus continuando falando, né? Eu venho do meu Pai, amando com o consentimento do meu Pai, cheio de fortaleza, cheio de confiança, e a minha mensagem, ela vai proporcionar um grande júbilo a todos aqueles que a receberem e que aceitarem de coração. Então nós temos que nos engajar assim com essa mensagem de Jesus, receber e aceitar, né? São coisas diferentes. Às vezes nós recebemos e deixamos ali engavetado, né? Não, nós temos que receber e colocar tudo isso em prática para darmos o exemplo, né? E depois de uma pausa, então, em que Bartolomeu contemplava silencioso Jesus falando, né? Jesus ainda continuou. Olha, Bartolomeu, a vida terrestre é assim, como você falou, né? Cheio de perigos. A vida terrestre é uma estrada pedregosa, nós temos que tomar cuidado, sim, né? Mas ela conduz aos braços amorosos de Deus. Nós temos que seguir por essa estrada, sim, é o nosso momento agora para chegarmos aos braços amorosos de Deus. O trabalho é a marcha, a luta comum é a caminhada de cada dia. Então, para que nós tenhamos que a gente consiga atingir aquele objetivo, que é ter esse reino, participar desse reino, nós temos que ter essa marcha. E essa marcha, o que é? Ela é trabalhosa, ela é feita de uma maneira pedregosa. Uma hora nós caímos, levantamos, seguimos, mas o que nós temos que ter? Perseverança, fé e mirarmos naquele objetivo. Jesus não veio aqui a troco de nada, ele veio aqui trazendo essa mensagem com toda a certeza de que ela frutificaria, né? Então, aqueles instantes deliciosos da manhã, as horas noturnas de serenidade são pontos de repouso e nós temos que aproveitar esses momentos. Aqueles instantes deliciosos da manhã, quando nós começamos o nosso dia, não é? As horas noturnas que nós temos um pouco mais de serenidade são pontos de repouso. Mas me ouve bem, Bartolomeu, Jesus continuando, né? Na atividade ou no descanso físico, a oportunidade de uma hora, de uma leve ação, de uma palavra humilde, é o convite do nosso Pai para que semeamos as suas bênçãos. Então, desde aquele momento tranquilo que nós acordamos, podemos ser o nosso dia mais agitado, aquela noite que nos dá um pouco de tranquilidade para que a gente se refaça de toda aquela atividade diária, né? São pontos que nós temos que aproveitar, olha, tanto na atividade como no descanso físico, a oportunidade de uma hora, nós podemos até dizer de um minuto, né? De uma leve ação, é uma palavra humilde, é um convite do nosso Pai Celestial para que a gente semeie todas as suas bênçãos. E se nós já temos esse conhecimento, algum conhecimento do Evangelho, nós temos que jogar para frente, não é? Partilhar isso com as outras pessoas. Em geral, os homens abusam, antepondo a sua vontade imperfeita aos desígnios superiores. E é o que nós fazemos, né? Nós queremos que a nossa vontade prevaleça, embora lá no Pai Nosso nós digamos, né? Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Mas eu queria que fosse dessa maneira, eu prefiro que seja assim, né? Então Jesus explicando para Bartolomeu que os homens abusam, sim, antepondo a sua vontade imperfeita aos desígnios superiores, divinos, perturbando a própria marcha, não é? E daí, nessa vontade minha, em contraponto com a vontade divina, não é? Resultam aquelas jornadas mais ásperas e que são obrigatórias. Se eu fiz coisas equivocadas, eu tenho que voltar, tenho que corrigir, né? Eu tenho que retificar essas faltas. Por quê? Porque eu fui teimosa, eu quis que a minha vontade prevalecesse, eu fiz do meu jeito, não é? Então eu tenho que ter uma jornada retificadora, retificar essas faltas cometidas, e muitas vezes o trabalho vai por água abaixo,
Não é? Nós nos propomos a eliminarmos esse ou aquele outro defeito e nós não conseguimos. Então, esse trabalho se torna infrutífero, nós temos que começar tudo de novo. Perdemos tempo? Sim, mas nós temos a eternidade para melhorarmos, não é? Então, o interesse é nosso, quanto mais rápido, melhor. E assim, então, em vista dessas razões, nós observamos que os viajores da Terra estão sempre desalentados. Jesus concordando com Bartolomeu, né? Você tem, assim, a sua razão. Eu não tiro a sua razão de você estar um pouco desalentado, não acreditar tanto, estar um pouco desiludido, sim, né? Na obstinação da vontade própria, naquele pensamento, não é assim, não é? Os homens ferem a fronte nas pedras da estrada, eles cerram os ouvidos à realidade espiritual. Nós somos muito imediatistas, né? Nós queremos que uma coisa se resolva porque nós achamos que aquela coisa física ali, material, de momento, vai nos trazer felicidade. Pode até trazer, mas é uma felicidade momentânea, né? Então, olha, esses homens que cerram os ouvidos à realidade espiritual, que vendam os olhos com a sombra da rebeldia, e daí eles passam dias, meses, anos em lágrimas, né? E começam a se contrapor à vontade de Deus, não é? Tem os seus gemidos amargos, tem as suas horas tristes e ficam desalentados, né? Porque eles não conseguem enxergar aquela fonte cristalina, aquele bem que nos conduz a um bem maior, né? Aquela estrela caridosa do céu, não conseguem perceber o perfume de uma flor, porque estão muito mirados, né? Com o pensamento todo voltado para as coisas físicas, para todas, para as coisas imediatas da vida, né? Então nós precisamos parar e sentir isso, aquele murmurar de uma fonte cristalina, a palavra de um amigo, não é? A claridade das experiências que Deus espalhou. E nós, se nós não quisermos errar, nós temos as experiências dos outros que passaram já pelo que nós estamos passando. E nós podemos nos mirar nessa claridade para que passemos de uma maneira melhor, não é? Então, depois dessa conversa, Jesus mais falou e Bartolomeu ouvia, né, muito satisfeito com tudo aquilo que Jesus estava entendendo as angústias dele, não é? Então houve um pequeno intervalo nessas considerações afetuosas, gentis, e depois, sem perceber, né, inteiramente o alcance das suas palavras, Bartolomeu ainda interrogou, né? Ele teve a oportunidade de falar, Jesus deixou que ele falasse. Então Bartolomeu faz mais uma interrogação. Ele diz o seguinte: olha, mestre, os vossos esclarecimentos, eles dissipam os meus pesares e as minhas tristezas. Eu já estou um pouco melhor. Mas o evangelho exige de nós a fortaleza permanente. Então Bartolomeu ficou preocupado, né? Ele já estava entendendo um pouco melhor, mas exige essa fortaleza permanente, eu não posso fraquejar um minuto, não é? E Jesus retruca dizendo que a verdade não exige nada, ela transforma. Olha que resposta muito bonita de Jesus, não é? Então essa fortaleza permanente, se eu já tiver atingido essa verdade, eu vou ser forte porque eu tenho essa constância, eu tenho essa firmeza, não é? Já houve essa transformação. Toda transformação, ela tem um momento dolorido? Tem, não é? Mas depois os resultados são altamente positivos. E Jesus ainda continua explicando para Bartolomeu, né? Com toda aquela paciência, com toda aquela serenidade. Em nenhum momento dizendo que Bartolomeu não estava certo, censurando algum tipo de comportamento de Bartolomeu. De forma nenhuma, né? Então Jesus continua dizendo: o evangelho, ele não poderia reclamar estados especiais dos seus discípulos. Para seguir o evangelho, eu já preciso ter isso ou ser daquela maneira, não é? Porém, Bartolomeu, é preciso considerar sempre que a alegria, a coragem, a esperança devem ser traços constantes de nossas atividades de cada dia. Então, se nós queremos atingir coisas boas, vamos ter esses traços constantes, não é? Olha, alegria, a perseverança, a caridade, tá? Deve ser uma constante
no nosso dia a dia, né? Por que nos firmarmos no pesadelo de uma hora se nós conhecemos a gloriosa realidade da eternidade com o nosso Pai? Então, no momento de aflição, nós nos fixamos naquilo e esquecemos, né, que nós temos uma realidade, uma eternidade gloriosa junto ao Pai. Cada vez melhor, desde que façamos os esforços necessários para isso, nos modifiquemos, não é? E Bartolomeu continua perguntando, né? E quando os negócios do mundo nos são adversos? E quando nada dá certo nos negócios do mundo, né? Quando tudo parece em luta contra nós? Ele tem os problemas do dia a dia dele. Problema familiar, problema no negócio, vários problemas, como nós temos, né? E Jesus, então, como se percebesse assim inteiramente a finalidade das perguntas de Bartolomeu, ele esclarece com mais bondade ainda, né? Bartolomeu, qual é o melhor negócio do mundo? Será a aventura que se efetua a peso de ouro? Muitas vezes, amordaçando-se o coração e a consciência para aumentar as preocupações da vida material? Ou a iluminação definitiva da alma para Deus, que se realiza tão somente pela boa vontade do homem que deseja marchar pelo seu amor? Então ele vem falar de negócios do mundo e Jesus responde, né, que os negócios do mundo são muito pequenos perto da realidade espiritual, não é? Então às vezes nós amordaçamos a nossa consciência, amordaçamos o nosso coração para atender os negócios do mundo, não é? Em detrimento do que é realmente válido, aquilo que nós vamos carregar na nossa bagagem para sempre, eternamente, né? E Jesus continua, olha, não será a adversidade nos negócios do mundo? Olha como Jesus era bem sagaz, né? Não será a adversidade, os contratempos, né, nos negócios do mundo, um convite amigo para a criatura semear mais amor? Um apelo indireto para que arranque as ilusões da terra para as verdades do reino de Deus? Se os negócios caminhassem tudo bem, não haveria esse apelo para você parar e pensar, não é? Semear mais amor, ter mais paciência, ter mais tolerância. Então, quando as adversidades chegam para a gente, é para a gente parar e pensar, né? Será que eu estou tendo tudo isso, né? E Bartolomeu guardou aquela resposta no coração sem achar nada estranho, né? E lembrando-se também, mais um problema, que a sua mãe já tinha partido, acabara, recentemente havia partido para o plano espiritual, ele interpela Jesus, né? Não será justificável a tristeza? Ele queria se justificar porque que ele era triste, né? Não será justificável a tristeza quando nós perdemos um ente amado? E Jesus volta a responder com todo carinho, né? Mas quem está perdido, Bartolomeu, se Deus é Pai de todos nós, não é? Então, olha aí, ninguém está perdido, nós não perdemos, nós nos distanciamos momentaneamente, né? A morte, Bartolomeu, a morte do corpo, ela abre portas para um mundo novo da alma. Ninguém fica verdadeiramente órfão na Terra, né? Nenhum ser está abandonado por Deus, porque todos nós somos os seus filhos e Deus vela incessantemente, com muito amor, por todos os seus filhos, não é? Então Jesus, depois de ter dado todas essas explicações, ele fica em silêncio, né? Como se desse por terminada aquela conversa, né? E a hora já tinha passado, já estava uma hora adiantada, Bartolomeu se despediu, né? E começou a se dirigir para sua casa, tá? Mas ele foi diferente, né? O olhar de Jesus oferecia para ele naquela noite, ele ficou com aquela imagem, né, daquele olhar sereno, daquela atitude muito passiva, aquelas explicações, aquele acolhimento que ele teve para Jesus, ele foi levando, né, no caminho, tá? Essa sensação perdurou até que ele chegasse na casa dele, porque Bartolomeu, embora ele tivesse nascido em Canaã, na Galiléia, ele residia naquele tempo em Dalmanuta, né? E ele foi meditando aí, os caminhos eram feitos todos a pé, não tínhamos os meios de locomoção que temos hoje, né? E ele começou a perceber um mundo diferente. As estrelas se afiguravam
mais luminosas, né? Ele começou a se encher mais de esperança. As águas daquele lago aí do Tiberíades, elas estavam mais plácidas. Ele achou tudo mais bonito, né? Os ventos estavam brandos, como se fossem música para os seus ouvidos. Olha como ele mudou a forma de encarar as coisas, tá? Ele lembrou, sim, de haver perdido a mãe recentemente, né? Mas ele refletiu nos desígnios de Deus. Tinha o motivo, né? Ela já estava cansada, ela já tinha uma certa idade. Foi tudo justo, foi tudo certo, não é? E ele começou a falar, mas Deus é pai e mãe nos céus, não é? Então eu não estou desamparado. Ele começou a recordar aqueles contratempos da vida, ele começou a pensar nos seus irmãos que não entendiam perfeitamente, e ele começou a relevar tudo isso. Por quê? Toda aquela conversa que ele teve com Jesus mexeu mesmo no seu coração, né? Ele começou a passar em revista aqueles insucessos materiais que ele tinha tido até então, né? Começou a pensar, nossa, mas o que era uma pescaria que não foi tão boa, né? Diante de todas essas novidades, dessa boa nova que Jesus trazia. Lá pela madrugada, ele chega na sua casa, não é? Os primeiros clarões do sol já estavam surgindo. Ele ouviu o canto dos pássaros de uma maneira diferente, ele nunca tinha percebido, né? O mugido dos animais que estavam ali próximos à sua casa também. Ele começou a prestar atenção naquela natureza, naquela vida, que ele naqueles momentos de tristeza se fechava e não se abria para esse mundo, né? Então as tonalidades, tanto do canto das aves, do mugido dos animais, tanto do balançar das folhas, começou a ter para Bartolomeu um sentido completamente diferente, né? Ele recordava sempre o evangelho que Jesus tinha citado, tá? E sentiu que isso enchia o seu coração. Não, eu tenho esperança, vai melhorar, né? Tudo vai ser melhor. E em vez de reagir asperamente numa conversa com os irmãos ou com os negociantes da sua pescaria, não, ele procurou a todos ter uma palavra amiga, passar aqueles ensinamentos de Jesus, esclarecer da melhor maneira possível, né? E todos eles começaram a admirar o Bartolomeu, não é? Então Jesus, uma hora que estava pregando a boa nova e Bartolomeu volta ali com ele, né, próximo a ele, Jesus faz uma seguinte narrativa, olha, ele começa a falar que o reino dos céus é semelhante a um tesouro que estava escondido num campo. Foi achado por um homem e esse homem, movido de tanta satisfação, vendeu, ou seja, deixou tudo o que tinha para comprar aquele campo. E Bartolomeu sentiu que Jesus estava falando para ele. Ele tinha encontrado esse tesouro, as palavras de Jesus. E ele deixou tudo o que ele tinha até então para comprar, para possuir esse tesouro, para se dedicar a esse tesouro, né? Então, nesse instante, ele cruzou com o olhar de Jesus e Jesus contemplava todos de uma maneira embevecida. Bartolomeu se sentiu querido, né? Acolhido, amado. Então as palavras de Jesus penetraram ainda mais fundo na consciência de Bartolomeu, né? Daí ele percebeu o pescador de Dalmanuta que ele era, aderira para sempre aos eternos júbilos do Evangelho de Jesus. E daí nos perguntamos, para finalizar a nossa exposição de hoje, né? E nós já aderimos ao Evangelho do Mestre ou só ouvimos falar, lemos alguma coisa sobre, não é? Vamos parar e pensar, e nós já aderimos ao Evangelho do Mestre, ao Evangelho de Jesus? Vamos todos então aceitar esse convite carinhoso do nosso irmão maior. Obrigada pela atenção de vocês, um grande abraço. Uma ótima noite a todos. Vamos rogar a Jesus para nós tirarmos o máximo proveito desse estudo. O que é tirar o máximo proveito desse estudo? É colocar algo em prática ao terminar esse estudo. Colocar nem que seja um milímetro no bom sentido. É muito importante. E aqui fica uma dica. Eu tenho o hábito, antes de dormir, eu faço um balanço do dia. Por quê? Um dia hoje equivale a meses da época do meu avô, do meu tataravô, então nem se fala. Em outras palavras, nós estamos tendo muitas vidas numa vida única.
Portanto, um dia representativo e baseado em Santo Agostinho, que fazia um balanço antes de dormir e causou grandes reformas no seu íntimo. Então fica essa dica do sinaleiro, é uma analogia, o semáforo de trânsito, porque tem lá o vermelho, o amarelo e o verde. O vermelho significa, isso para dar um lembrete, né? O que eu tenho de parar de fazer, que não agrega mais valor, eu estou lá, continuo fazendo. Já o amarelo, o que eu tenho que dar mais atenção nos dias atuais, no dia atual. E o verde, o que eu tenho que passar a fazer que eu não fazia. Isso tem me ajudado muito. Experimentem fazer esse balanço baseado no semáforo, no sinaleiro de trânsito. Bom, nós vamos estudar a alma desnutrida, esse é o tema. E há vícios de nutrição da alma, tanto quanto existe na alimentação do corpo. Vício. O que é o vício? É um hábito, um ato repetitivo, que causa prejuízo, geralmente enorme, para o viciado, e aos que convivem ao redor dele. Vamos pegar um exemplo. Olha só a dívida, ou melhor, as dívidas que um viciado gera. Vamos imaginar aí um fumante. Graças a Deus o Brasil fez uma campanha espetacular e hoje a gente vê diminuindo cada vez mais o número de fumantes. Mas vamos imaginar aí um fumante que ele não contamina somente a ele, a fumaça não fica dentro do corpo dele, ele manda para fora. Imagine esse fumante dentro de um cubículo 1,5 por 1,5 m, 1,5 m, olha, 1,5 m de profundidade, 1,5 m de largura, 1,5 m de altura, sem janela, totalmente fechado. Pede para ele fumar um cigarro, vai ficar aquela fumaça lá dentro. Pois é, um fumante joga, no mínimo aí, um fumante, um viciado, 20 desses cubículos com essa fumaça que tem dezenas de substâncias tóxicas, contaminando o ar. Você vai falar, ah, mas é muito pouco perante toda essa atmosfera. Mas vamos calcular, no final do ano, fumando 20 cigarros por dia, ele joga quantos cubículos? Hã? 7.300 cubículos com essa substância que não faz nada bem. No final de 30 anos, o fumante, 219 mil, eu calculei, cubículos com essa fumaça horrível. Portanto, ele polui muito a atmosfera, além de danificar o corpo dele. E nós sabemos que ele alimenta umbral, os viciados em cigarro que desencarnaram e continuam aqui grudado. E aí, ó, sugando energia, né, do fumante. Fumante. É, ele fornece alimento, é um fornecedor de alimento. Então dá para imaginar aí a poluição. Né? Nós temos muitos fumantes aí no plano espiritual ao redor da Terra, torcendo, estimulando o vício. E também, vamos olhar agora um outro tipo de vício muito conhecido. Ele é sutil. Muitas pessoas trocam a água pura pelas bebidas excitantes, visando muitas vezes se aliviar de problemas, inclusive espirituais. E nós sabemos que a bebida traz felicidade artificial. Depois, após o efeito, vem a infelicidade artificial. Aqui, nós, além de prejudicar a sua própria saúde, prejudicar a nossa saúde física, alimentamos em dois momentos os irmãos umbralinos, do umbral, uma vez que boa parte de lá também são viciados em bebidas alcoólicas, lá nas trevas. E eles precisam dessa energia animal provocada pelo consumo do álcool, de nós encarnados. E depois, na ressaca desse camarada que bebeu, ele alimenta também outros irmãos, os mesmos inferiores lá do umbral, com uma energia mental de baixa frequência, devido ao astral baixo, ele fica para baixo, porque felicidade artificial provoca infelicidade artificial, conforme nós já comentamos. E aí, com a alma contaminada, esse camarada que eu estou pegando aqui como exemplo, se afasta de Deus e alimenta o umbral. Olha que interessante, se afasta de Deus e alimenta o umbral. Ele é fornecedor de alimento do umbral e se afasta de Deus. Não é brincadeira o que nós estamos falando. Eu sei que muita gente não vai dar o devido moral, mas é um contrassenso. Né? É um contrassenso. Olha,
Somos fornecedores de alimentos do umbral com nossas almas desnutridas. É um contrassenso. Desculpe estar repetindo. E com a alma fraca, sugada, sem alimentos, não temos forças contra os vícios, ansiedade, depressão, obsessões. Aí vem todos esses novos problemas moderninhos. Só bem alimentada a alma, que é o espírito encarnado, consegue se enfrentar às tentações ao nosso redor, que são colocadas aqui providencialmente para nós nos tornarmos mais consistentes no bem, na disciplina, na prática das boas virtudes. E através desse hábito de beber socialmente, que é globalizado, você percebe que teve uma ordem globalizada com essa pandemia aí, né? Algo globalizado no mundo todo. A ausência do bem, nada de braçadas, no mundo todo, através das festinhas sociais. Né? Você já viu alguma festinha social não ter bebida alcoólica? É muito raro, a não ser em determinadas religiões aí. Certa vez eu estava em jantar com amigos e praticamente todos beberam. Eu, graças a Deus, não bebo já mais de 40 anos. Bebi muito pouco. Aquela época de escola, sob influências, eu era ingênuo. Bebi muito pouco, mas muito pouco, graças a Deus. Isso ajuda nas percepções. E aí, naquela noite, após o jantar, eu não bebi, graças a Deus. E ao dormir, eu me desdobrei. E aí eu visualizei todos esses amigos, companheiros aí, sendo conduzidos por uma equipe espiritual que não era do bem, não. Não eram elevados. Eram do umbral. E aí são oportunidades para esses irmãos inferiores aí, da espiritualidade menor, podemos dizer assim. É uma oportunidade para eles vampirizarem, colocarem chips, entre outros abusos, podemos usar esse termo, abusos. A espiritualidade menor, em finais de semana, ministra de forma intensa muitas influenciações, porque o pessoal bebe muito no mundo todo, e eles ficam sem controles. Já sem beber não é fácil. Então, e outra, um detalhe importante, quem não bebe é discriminado veladamente pela sociedade comandada. Sociedade comandada assim, ah, tem 30 anos de praia, tem vivência, eu sou espírita, eu leio o evangelho, eu assisto palestra, conversa furada. São comandados sim, pode achar que não, mas são. Tem que prestar atenção, tem que ser esperto, hein? Aqui não é o paraíso. Poucas pessoas se posicionam e falam, eu não bebo. Não prestam contas para a sociedade, poucas. São discriminadas, não são convidadas, mas não tem problema. Não viemos aqui para se divertir. Oh, que isso? É lógico, com equilíbrio, uma diversão, não estou sendo contra a diversão. Mas precisar de beber para sorrir, fim de carreira, é um dependente. Não consegue sorrir sem bebida? Oh, é um dependente, é um viciado. E tem casos gritantes no planeta Terra, como o carnaval no Brasil. E aqui, esse ano passado, mesmo com a pandemia, liberaram. Um absurdo, né? Bom, enfim, olha, tem casos que ele tem carnaval no Brasil. Oktoberfest na Alemanha, graças a Deus, não teve esse ano em outubro. E a tal da cervejaria HB, a primeira do mundo, lá em Munique. Que ficava lá 24 horas, uma bandinha tocando orquestra, o pessoal lá bebendo. Eu não entendo dizer que a Alemanha é um país de primeiro mundo. Na boa, hein? Eu não consigo compreender. Será que eles não entendem isso, não percebem? Não pesquisam essa área? O que ocorre? Bom, 70% lá dos alemães se dizem ateus. Não que eles sejam ateus. Eles não acreditam nas religiões. Estão aí evoluindo. Por favor, eu não estou aqui julgando. Só estou analisando e colocando, hein? Pode ter um jeitinho de julgar, mas é uma análise, né? Um absurdo, carnaval, e eu estou aqui relacionando Alemanha e Brasil. Nessas ocasiões, nós temos que analisar. Não podemos julgar. Isso não é julgar, é analisar friamente para poder discernir o bem da ausência do bem. Oh, nessas ocasiões, tem-se abundância de alimentos para os alcoólatras do umbral. Além do mais, e outros alimentos, né? De ordem sexual, aí vai, energias sexuais, aí são várias energias, né? que eles precisam lá. Né?
E além do mais, vamos agora voltar aqui para o concreto, para esse plano. Além do mais, na alimentação do nosso corpo físico, um dos hábitos que nós temos eu vou chamar de preguiça, mas pode ser outros motivos, mas preguiça de mastigar 32 vezes. Post-its vieram aqui na entrada. É para usar! Senão não precisaria ter toda essa genética, os dentes na entrada, essa engenharia. Eu gosto de usar o termo engenharia. Aqui para mastigar 32 vezes. Preguiça, outros motivos, ansiedade, enfim. Mas em resumo, nós não mastigamos. Aí, veja bem. Se nós não conseguimos mastigar 32 vezes, que é o correto, para aproveitar bem a comida, se nós não conseguimos nem nos alimentar corretamente o corpo físico, imagine a nossa alma. Mas vamos tratar desse assunto. Nós temos que olhar com mais seriedade. Vamos voltar aqui para o vício. Enfim, o vício está presente de alguma forma nos 7 pecados capitais. Gula, avareza, inveja, a ira, a soberba, a luxúria e a preguiça. Nós temos que prestar atenção, são apenas 7 pecados capitais. Lógico que atrás dele tem os subpecados, deve ficar de olho. Então eu volto a enfatizar, o vício ele está presente, nós temos que prestar atenção. O termo vício ele está relacionado fortemente às interpretações religiosas, sempre denotando algo negativo, inadequado, vergonhoso. Eu gosto muito de uma abordagem de uma antropóloga americana que desencarnou na década de 70 nos Estados Unidos, Margaret Mead. Ela dizia, a virtude é quando se tem a dor seguida do prazer. Eu vou repetir. A virtude é quando se tem a dor seguida do prazer. Já o vício é o contrário. É quando se tem o prazer seguido da dor. Aqui a gente já começa a perceber a meritocracia existente no processo da vida. Sócrates dizia, primeiro precisamos ver se é bom, depois bom, né? Desculpa, eu falei aqui no jeitão do interior, bom, e depois se é gostoso, a gente inverte. Eu vou repetir o Sócrates. Sócrates dizia, primeiro precisamos ver se é bom, depois se é gostoso. Geralmente, a gente acaba mesmo invertendo. Ingenuidade? Talvez ingenuidade. Aristóteles, filósofo aí bem antes de Cristo, discípulo de Sócrates, ele dizia, ele batia muito na tecla da importância ele usava esse termo, da escolha virtuosa para eliminar os vícios. Ser virtuoso não é fácil, mas o bem só está presente onde não existe facilidade. Essa ilusão da facilidade, do vício perniciosa, é não ouvir a fala do Cristo. Olha, é escolher cair nas tentações atrativas. Eu vou usar o termo cair. Ah, isso é esperto. Esquece, cara. Caiu. Seja humilde. Eu caí na tentação. Eu preciso vencer, eu preciso me esforçar. Ouvir aqui, quando a gente fala ouvir Jesus, é no sentido de colocar na prática. São muitos os religiosos em todas as religiões que se acham o teórico, a enciclopédia ambulante, enciclopédia religiosa, a Bíblia ambulante, mas não passam de teóricos vaidosos geralmente, hein? Só estou analisando, a vaidade atrapalha as religiões. Atrapalha. Olha, eles não passam de teórico vaidoso e ficam aí durante muitas reencarnações aquelas batidas, mesma batidinha, né? Teórico, estudando a Bíblia, e não pratica. O Evangelho segundo o Espiritismo, e não pratica. Nós temos de nos autoanalisar constantemente. Lembra do sinaleiro. Os riscos são grandes nessa área. Aqui é um planeta de prova e expiação. E Jesus deixou claro, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Mas tem gente que não leva a sério essa fala e busca outros caminhos, outras verdades e, consequentemente, outras vidas que não são plenas. Sofrem desnecessariamente. Se já não bastasse as expiações. É para pensar. Deus envia um líder que governa a Terra,
E um esforço enorme que Jesus fez, um esforço incomum, para mostrar o caminho, nós, crianças espirituais desobedientes, queremos criar novos caminhos. É muita ingenuidade da nossa parte, não é verdade? Com Cristo, temos a mente sã, temos maior discernimento, a frequência se eleva. Ocorre com isso uma sintonia com os espíritos elevados e, consequentemente, obtemos saúde física. As células do corpo físico e perispiritual agradecem. Agradecem. Células positivas limpam as negativas. Nessa linha de raciocínio, o alimento da alma, para ser efetivo na vida eterna, efetivo, tem que se basear no simples caminho evolutivo ditado por Jesus. Simples. A complexidade leva para a decadência. Eu estou falando em simplicidade. Ele batia nessa tecla. Jesus disse: eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém comer esse pão, viverá para sempre. Isso está em João, capítulo 6, versículo 51. Está também na oração dominical, o pão nosso de cada dia, significando: alimente-se hoje da palavra de Jesus. Está claro, está simplificado, mais do que isso é quase impossível. Em poucas palavras, temos que cuidar bem do arroz com feijão do dia a dia, como Santo Agostinho fez nas pequenas reformas diárias, que eu insisto em chamar de melhorias. Todo dia um pouquinho, e de repente você causou uma grande reforma. Viemos aqui para melhorar no planeta Terra, planeta de prova e expiação. E, logicamente, a importância de alimentar continuamente, uma rotina alimentar a nossa alma, como temos uma rotina de alimentar o nosso corpo, café da manhã, almoço, jantar. É imprescindível que estejamos fortificados com esses valores elevados, sem atender esses deslumbramentos que ocorrem, essas fantasias, através de mídias sociais, através de tudo, que vem de fora. Nós estamos falando aqui de valores internos. É justamente nessa estrada, nesse caminho religioso, que exige muito esforço, e que nos força a se aprimorar. Porque a ausência do bem trabalha numa sutileza danada. Tem que prestar muita atenção, tem que reservar o tempo, praticar o silêncio, para captar o que está acontecendo, para perceber a realidade. E tem aquela passagem da Bíblia que chegaram ao pé de Jesus, alguns escribas e fariseus, lá de Jerusalém, dizendo: por que transgridem os teus discípulos a tradição dos anciãos? Olha a pergunta, hein? Pois eles não lavam as mãos quando comem pão. Destacando aqui, eu estou aqui procurando destacar alguns versos, o capítulo 15 de Mateus, de 1 a 20. E chamando a si a multidão, Jesus disse: ouvi e entendei. O que contamina o homem não é o que entra na boca, mas o que sai da boca. Isso sim é o que contamina o homem. Então, acercando-se dele os seus discípulos, eles disseram: sabes que os fariseus, ouvindo essas palavras, se escandalizaram? Ele, porém, Jesus respondendo, disse: toda planta que meu Pai Celestial não plantou será arrancada. Deixa-os, são cegos condutores de cegos. Ora, se um cego guiar outro cego, ambos cairão na cova. E Pedro, tomando a palavra, disse: explica-nos essa parábola, Senhor. Jesus, porém, disse: até vós mesmos estáis ainda sem entender? Olha, questionando o Pedro. Ainda não compreendeis que tudo que entra pela boca desce para o ventre e é lançado fora. Mas o que sai da boca procede do coração. Olha o sentimento aí. E isso contamina o homem, porque do coração procedem os maus pensamentos, sentimentos. E aí, continua o verso, hein? Eu não vou entrar em tantos em detalhes. São essas coisas que contaminam o homem, mas comer sem lavar as mãos, isso não contamina o homem. Por favor, nós temos que interpretar bem essas palavras de Jesus,
principalmente nos momentos atuais de pandemia. Continuo. Lavem as mãos antes de comer, por favor, devido aí ao tal do vírus que está aí. Interpretem bem as palavras de Jesus, por favor. E falando em interpretação, no verso 9 desse mesmo capítulo de Mateus, diz: para não ser levado por ensinos estranhos e falsos, precisamos conhecer bem, estudar, se aprofundar nos estudos, nas falas de Jesus, para não ser enganados pelos falsos profetas. E nesse verso diz ainda: não é aquela cerimônia formalista que alimenta a nossa alma, sabe? Está lá, aquela cerimônia. Não. De nada adianta esses cultos se nós não colocarmos em prática a fala de Jesus. É prática. Viemos aqui para praticar. Já estudamos um bocado na erraticidade. Temos que continuar estudando aqui na teoria. Mas se você não praticar, a tua alma vai passar fome. Vai ficar desnutrida. O crente, de maneira geral, está sempre com aquela sede de situações que atendam os seus caprichos particulares, nocivos, né? Similar ao aquele gastrônomo num restaurante que faz aquele prato exótico, anseia ser elogiado. Entretanto, da mesma maneira que os prazeres da mesa em nada aproveitam, lógico, por favor, aqui nós estamos priorizando, hein? Tem o seu proveito também, mas numa escala de prioridade, né? Não é verdade? Em relação às atividades essenciais. Mas as sensações empolgantes de vivenciar aqueles fenômenos espirituais se tornam inúteis ao espírito quando ele não possui entendimento suficiente para entender os propósitos e traduzir isso em prática. E aí vamos pegar esse termo inúteis ao espírito e fazer algumas perguntinhas que tem tudo a ver com o que nós estamos estudando. E aí vem a pergunta, uma delas, são várias perguntas. O que é útil para o espírito? O que alimenta o espírito? O nosso espírito está desnutrido? Como você percebe que o seu espírito está desnutrido? Vamos fazer uma analogia aqui, bem rápida. Quando um bebê está com fome, o que ele faz? Ele chora, ele grita, ele esperneia. Já quando uma alma de um adulto, de um adolescente está desnutrida, lá o camarada aparentemente consciente, como você percebe? A pessoa se sente sem energia, desanimada, cansada de uma forma estranha, com sentimentos negativos. E aí tem que alimentar o espírito. Como se alimenta o espírito? Com oração. A oração faz você elevar a frequência de pensar no bem, sentir no bem, falar no bem. A palavra tem poder. E principalmente agir no bem, que é resultado de aprendizagens da vida ali, da vivência, de cura das nossas almas, eliminando defeitos, de libertações de obsessores, de crenças, de medos imaginários, prisões mentais, de maneira geral, que também redundarão em auto-perdão, amor a Deus acima de tudo e a todos, auto-amor, amor ao próximo, auto-respeito, autoconfiança, paz, equilíbrio, caridade, e aí vai. Coragem, principalmente. Com todas essas virtudes maravilhosas em prática, que nada mais é do que a prática do cristianismo, nós conseguimos equilibrar os centros vitais, os chakras, e com isso nós alimentamos a espiritualidade superior. Nós fornecemos energia, alimento para a espiritualidade superior, que está precisando de muita energia de frequência elevada nos dias atuais, considerando a pandemia global. Olha aí, global. Você vê que tem aí a ausência do bem, tem um comando global. Não é brincadeira, nós temos que orar muito. Em outras palavras, fora do amor e da caridade de Cristo, a sua alma fica desnutrida. Eu vou repetir porque vale a pena. Em outras palavras, fora do amor e da caridade do Cristo, a sua alma se torna desnutrida. E aí, consequentemente, você não contribui para um mundo melhor. Não, mas eu sou espírita, eu faço evangelho no lar, eu participo de palestra, eu leio o livro dos espíritos, eu estudo, eu ajudo no interior. Mas você está dormindo de botina. Está dormindo de botina, como é dito aqui no interior. Inúmeros aprendizes religiosos,
guarda aquela experiência religiosa que lhe diz respeito ali, ele pá, né? Mas ele guarda puramente de uma forma intelectual. É muito importante reconhecer que o alimento da alma, para fixar-se, você tirar o máximo proveito desse alimento, ficar ali, esse alimento, tirar o máximo proveito, em resumo é isso. Reclama o coração pede sinceramente que você se volte para as verdades divinas. Em outras palavras, alguns aprendizes, nesse caso, precisam desenvolver-se no sentimento. O sentimento tem um poder enorme nessa onda eletromagnética que nós liberamos. Pensamento, sentimento, modulado pela vontade. A vontade é toda poderosa, ela que comanda os departamentos mentais do desejo, da imaginação, da inteligência e da memória. E as relações, muito importante você trabalhar o desenvolvimento do sentimento, porque nós caminhamos aí para se tornar muito racionais. E aí parece brincadeira, o machismo contribuiu muito para a ausência do sentir. Eu me lembro que eu era criança, tinha aí meus 5 anos, e eu caí de bicicleta. E meu pai virou para mim, lógico, desculpa, eu caí, comecei a chorar, e meu pai virou para mim e falou: homem que é homem não chora. Eu estou aqui, por favor, não é bem isso que aconteceu, mas eu a impressão que as lágrimas voltaram, eu parei de chorar no ato. De alguma forma ele estava ali emplacando, me enquadrando para se tornar... O machismo ali, não, homem que é homem não chora, aquela coisa toda, né? E as lágrimas voltaram para dentro, dá a impressão, eu sempre comento isso no ato, né? E o machismo é outro paradigma globalizado. Nós não temos noção do que acontece no Oriente Médio, na África. Nós não temos noção. E é um outro ponto aí, também está na questão do interesse do religioso, que é a mola de tudo na vida. O interesse é ele que determina o esforço necessário. Nós já falamos várias vezes que o bem só está presente onde tem esforço. Quando se quer ser um ótimo cristão, isso ocorre mesmo em condições totalmente desfavoráveis. Mas o estudante desinteressado, o aprendiz desinteressado, para ele tudo é inútil. Quando o homem se coloca nessa posição íntima de ser excelente cristão, ele fica fortificado para essa sublimação, esse pensamento e sentimento elevadíssimo. E aí, consequentemente, essa alma fica bem alimentada, a alma bem alimentada. E aí vamos trazer aqui um versículo, uma carta fantástica de Paulo. Bom é que o coração se fortifique com graça e não com manjares, que de nada aproveitaram aos que a ele se entregaram. Uma carta de Paulo aos Hebreus, capítulo 13, versículo 9. Mergulhando no significado de graça, é um conceito bíblico e aponta para a ação gratuita de Deus. Olha aqui, tanta coisa gratuita de Deus e nós não agradecemos. E um outro ponto de vista, a graça é comum. É como um óculos que nos abre a visão para a realidade. É um outro ponto de vista. É um outro ponto. É como se realmente colocasse um óculos que nos abre a visão para a realidade. Não essa realidade nossa, humana, mas de acordo com a ótica de Deus. Com a ótica de Deus que Jesus nos passou. Precisamos aprender. Aprender a ter essa ótica de Deus, que é através das palavras de Jesus. A graça de Deus nos faz ver a nós mesmos pequenos diante desse infinito amor dele. A graça de Deus nos faz ver tudo com um olhar de esperança. O bem sempre predomina. A verdade é que damos hoje, voltando aqui à alimentação, muita atenção à alimentação do corpo e menos para o espírito. Pode ver. O ideal é alimentar corretamente o corpo, mas aumentarmos em muito a alimentação do espírito carente, que passa fome geralmente, uma vez que somos um espírito carregando um corpo físico. Não um corpo físico carregando um espírito. Isso faz uma diferença danada, essa maneira de pensar. O espírito é muito mais importante numa escala de prioridade. Buscar mais o alto, como o digno filho de Deus. Em resumo, temos gratuitamente todos os alimentos que a alma necessita para evoluir aqui no planeta. Escola, hospital e prisão. A escolha é nossa.
O livre-arbítrio é nosso de se alimentar bem ou não. Pense nisso, irmão, pense nisso. Eu desejo a todos uma ótima alimentação da alma e que Deus abençoe a todos. Que Deus abençoe a todos nesses novos tempos maravilhosos de muita aprendizagem, cura e libertação.